barulho. Why William Shakespeare still lives. Hamlet, ato 3, cena 1. Ser ou não ser? Eis a questão. Será mais nobre sofrer na alma? Pedradas reflechadas do destino feroz? Ou pegarem armas contra o mar de angústias. E combatendo, dar-lhe fim, morrer, dormir? Só isso, e como sono dizem, extinguir. Dores do coração e as mil mazelas naturais. A que a carne é sujeita, eis uma consumação. Ardentemente desejável, morrer, dormir. Dormir. Talvez sonhar. Aí está o obstáculo. Os sonhos que hão de vir no sono da morte. Quando tivermos escapado ao tumulto vital. Nos obrigam a hesitar. É essa a reflexão. Que dá a desventura a uma vida tão longa. Pois quem suportaria o açoite e os insultos do mundo? A afronta do opressor? O desdém do orgulhoso? As pontadas do amor humilhado, as delongas da lei. A prepotência do mando e do achicalho. Que omerto paciente recebe 12 multas. Podendo, ele próprio, encontrar seu repouso. Com um simples punhal, quem aguentaria fardos? Gemendo e suando numa vida servil. Senão, por que o terror de alguma coisa após a morte? O país não descoberto, de cujo confins. Jamais faltou nenhum viajante, nos confunde a vontade. Nos faz preferir e suportar os males que já temos. A fugirmos para outros que desconhecemos? E assim a reflexão faz todos nós covardes. E assim, um matiz natural da decisão. Se transforma no dentil pálido do pensamento. Em empreitadas de vigor e coragem. Refletir demais, saem do seu caminho. Perde o nome de ação. Macbeth, monólogo. Duas verdades. São prelúdio feliz da grande pompa. Do tema imperial, eu lhe sou grato. A tentação sobrenatural. Não pode ser nem má e nem boa. Ser má, porque indica o meu sucesso. De início, com verdade, já sou cauda, Ser boa, porque cedo a sugestão. cuja horrível imagem que me arrepia. E bate o coração contra as costelas. Negando a natureza, estes meus medos. São menos que o terror que eu imagino. Meu pensamento, cujo assassinato, Ida é fantástico, tal modo abala. A minha própria condição de homem. Que a razão se sufoca em fantasia. e que nada existe, exceto o inexistente. Why does William Shakespeare still live? Ele continua atual, pois há novas adaptações não só para livros, mas para o teatro contemporâneo, TV, musicais, entre outros. William Shakespeare, através de incógnitas, conseguiu desvendar a complexidade humana. William Shakespeare é um dramaturgo atemporal. Ele estava muito à frente da sua época. Os maiores pesquisadores da literatura afirmam. Ele transformou-se numa espécie de linguagem universal, a qual todos recorremos, embora muitas vezes não saibamos identificar a origem das expressões que apregamos. A linguagem shakespeariana ajudou a forma de visão do mundo e a expressar sentimentos em diversos idiomas. Nesse sentido, a obra shakespeariana é uma espécie de laboratório de cognição humana. Agora, para finalizar, terminaremos com o monólogo de Puck na obra O Sonho de uma Noite de Verão. Se nós, sombras, ofendemos, Acertar tudo podemos. É só pensar que dormiam. Se visões apareciam, e que resteva bisonho, Apenas que não sonhe. Plateia, não repreenda. com perdão, tudo se emenda. Punk afirma, sem mentir. Se conseguirmos sair daqui sem ninguém vaiar, prometemos melhorar. Juro que não estou mentindo. Boa noite, eu vou saindo. Se aplaudirem como amigos, Punk os salva de perigos.